hoy la gente va a dar continuidad a este tipo de terreno que la gente está poniendo a nosotros atletas. Hoy la convidada son atletas muy conocidas en el Brasil, Joyce Silva, una atleta con excelentes resultados, campeón panamericana, campeón de los Juegos Panamericanos. Ahí tenemos a Susana Almeida, también una atleta muy querida en el Brasil, era también ya fue medallista panamericana. Pueden, ustedes pueden se presentar, aunque ya yo presenté a vos. Eu sou a Joyce Silva, atleta olímpica e muitos anos aí de wrestling, graças a Deus, muito bom. vamos treinar, hein? Meu nome é Susana Almeida, mais 18 anos de wrestling aí, vamos treinar. Quase anfitriã da luta olímpica, né, Joyce? Vamos ficar velhinha ali, vamos treinar, Joyce. 5 minutos de aquecimento. Tá, pescoço. Olhando para o lado. Circula. Circula para o outro lado. Aí, vamos lá em cima aqui, o pé à frente. Um, troca. Dois, troca. Três, troca. Quatro, troca. Cinco, troca. Seis. Jogou lá atrás, ó. Um, dois. Dois de atrás. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Dois. Agora vamos pro lado. Um, pro lado e pro outro. Dois. Dois. Ok, circula os dois braços pra frente. Quatro. Deixa pra trás. Um para frente, um para trás. Troca. Ok, quadril, pulando para o outro. Circula. Pro outro lado. Lá embaixo, em cima. Ok, fica embaixo e toca o pé. Tocando o pé e o outro. Tá preocupado? Ok, flexiona o joelho para um lado e para o outro. Troca. Troca. De um lado pro outro, vai. Aí, subiu. Os joelhos, assim, pra frente. Circula. Pra dentro. Pra fora. Pra fora. Ok, saltitando. Saltitando. Braços à frente aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Em cima. Pra dentro. Pra dentro, pra fora. Braço atrás da cabeça. Gira o quadril. Oito. Braço pela frente. Vai levar o joelho. Oito.
ver. Vamos fazer aqui alternado, braço e perna. Abre e fecha os braços. Abre o polichinelo. Aê, descansa. Aqui, alterna um braço, braço e perna. Alterna o braço. Isso. Aqui, ó, vamos fazer um pouquinho de switch. Cima, frente. Vai pra aquecer. Isso. Ok. Tá aquecido? Tá bom. O pé deve estar bom, cara. Bom, foi muito bom. Agora vamos fazer um tipo de movimentação de luta. Entendeu? Você vai fazer essa posição. Você vai chegar e vai fazer isso. Quando eu dou uma sinal, você vai fazer isso. Passo o ataque lateral. Você vai chegar por o lado esquerdo primeiro. Vá. Vá ficar. Vá. Quando eu dou a sinal, você está aqui. Quando eu dou a sinal, você faz tempo. Entendeu? Sim. Primeiro por o lado esquerdo. Se prepara! Vai! Vamos! Vai! Vamos! Isso! Vai! Isso! Vai! Isso! Vai! Parou! Parou! Ahora va a pasar eso por el lado izquierdo, por el lado derecho. ¿Qué? Se prepara. Vai. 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 Muy bien. Última vez. Vai. Isso, parou. Agora vamos fazer. Uma, quando eu uma sinal, você vai fazer uma para um lado e uma para outro. Entendeu? Vamos fazer uma e outra. Uma e outra. Agora, com uma sinal, você faz por os dois lados. Se prepara. Vai! Vamos, vamos! Vai! Isso, muito bem! Vai! Isso, muito bem! Vai! Isso! Parou! Agora você vai fazer isso. Esse é como já vai fazer uma finta, é uma finta, e já vai pegar, vai fazer esse. É um passo longo. Já vai fazer esse. Como que já vai fazer uma finta, uma pierna, e vai pegar na outra. Entendeu? Vamos fazer isso 20 segundos. Se prepara. Vai! Vamos! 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 Espera, espera, Susana! Vai! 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 Quinta! E pega outra perna! Vai! Muito bem, parou! Pode se aproximar aí! Agora vamos fazer três!
¿Cómo se llama? Va a ser una pinta y pega la misma pierna. Entonces, va, esto pega la misma pierna que comenzamos. Vamos a hacer este paso. ¿Entendieron? Son tres. Ajá. Vamos. Se prepara. Vai, vamos. Vai, vamos. Boa noite. Vai. Isso. Vai. Parou. Muito bem. Agora eu vou fazer o último esse exercício. É quatro vezes. Você vai fazer uma, outra e outra. Você vai fazer uma, duas, três e quatro. A la última você pega na frente. Você vai fazer uma pinta, outra, e na quarta pega na frente. Entendeu? Imaginem que vai perder na frente. Se prepara. Vai! Vamos! Vai! Um, dois, três, quatro. Isso, muito bem. Vai! Um, dois, três, quatro. Isso. Vai! Vamos! Um, dois, três, quatro. Parou! Muito bem. Entonces vamos para la segunda parte. La segunda parte usted va a hacer es un minuto. ¿Entendió? Son cuatro de un minuto. Usted van a movimentarse, Cuando yo le entrenar, usted va a hacer una entrada. Usted se movimenta. Cada vez que yo entrenar, usted va a hacer una entrada de pierna, la que usted quiere, ¿entendió? Es un minuto. Y ustedes le están imaginando que están luchando con un adversario. Cuando yo le entrenar, usted pasa un ataque. ¿Entiendes? Si usted se va a movimentar, va a hacer pinta, yo voy a cenar y usted pasa un ataque. Vamos a similar como si estuviese paseando luz. Prepara, va. Movimente bastante. Vamos, ataque. Va. Continúa movimentando. ¡Ataque! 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 ¡Boa! ¡Boa, Susana! ¡Ataque! ¡Ataque! ¡Vamos! ¡Ataque fuerte! ¡Boa! ¡Vamos! ¡Movimenta más! ¡Ataque! ¡Vamos, ataque! ¡Eso! ¡Boa! ¡Mucho bien, Joyce! ¡Mucho bien, Susana! ¡Vamos! ¡Quedan 10 segundos! Vamos, último ataque. ¡Ataque! ¡Ay! ¡Eso! ¡Muy bien! ¡Paró! Descanso 30 segundos. Ahora, ole así, aproxime. Usted se va a movimentar. Cuando yo dé la señal, usted va a hacer una defensa y otra. Y continúa movimentando. Cuando yo dé la señal, usted va a hacer una defensa y otra. Y continúa movimentando. ¿Entendió? Y ahora es defensa. Defensa una pierna y defensa la otra. Y ahí va a hacer ese minuto, es así. Vamos, se prepara. ¡Ay! ¡Vamos! ¡Va a valer! ¡Defensa! ¡Vamos! ¡Defensa! ¡Eso! ¡Muy bien, Joy! ¡Muy bien! ¡Vamos! ¡Defensa! ¡Eso! ¡Muy bien! Defensa. Vamos. Defensa. Vamos, defensa, vamos. Eso. Muy bien. Defensa. Eso. Muy bien. Defensa.
Vamos, defesa! Isso, boa, cruzada! Amanhã tem um! Última vez, defesa! Vamos, defesa! Parou, portanto, aproxime-se aí para que olhem o outro trabalho. Agora você vai, estamos inventando. Você está a fazer ataque e defesa. Entendeu? O ponto de la senal, você está a fazer um ataque e defesa. Entendeu? Sim. Primeiro começa com ataque e depois vai defesa. Tá. Se prepara. Vai! Dá-me aí! Primeiro ataque e depois defesa. Vai! Isso, muito bem. Movimenta bem, pode bater por la cabeça, imagina que está na cabeça. Vai! Vamos, vamos! Ataque e defesa. Isso, muito bem. Movimenta muito, movimenta muito. Vai! Vamos! Vamos! Isso. Vai! Vamos! Vamos! Isso! Vai! Vamos! Última vez! Vai! Isso! Parou! Agora vamos invertir. Vamos passar primeiro. Olha aí. Defesa, ataque. Vai passar. Defende, defende, entra em posição, ataque. Defende, defende, ataque. Defende, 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 ataque. Vamos, se prepara. Vai, vamos. Vai! E ataco! Vai! Isso, muito bem! Vamos, vamos, vamos! Movimento de mão! Vai! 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 Última vez! Vamos descansar aí. Puedes aproximar aí. Está sendo puxado essa movimentação. Está descansando. Tá bom, tá bom. Puxado. Puxado. Tá outro. Tá puxado, mas tá bom. Los trenos siempre tienen que tener iniciativa, tienen que ser dinámico, alegre, que la persona guste de participar. Ahora vamos a hacer más 4 minutos, más usted faz libre, usted faz en su tiempo, usted va a llegar y va a hacer la tarde, empieza combinado, ¿entendió? Usted faz pensando como si tuviese un adversario. No, los otros 4 minutos son libres, usted faz la movimentación como usted quiera. ¿Entendió? Vamos para. Vamos, galera! Bora! Vamos, se prepara! Vai, vamos! Vamos, vamos, vamos! Isso, pode fazer o que você quiser! Quinze segundos! Isso, muito bem, Júlio. Boa, muito bem. Vamos, 30 segundos.
Muito bem. Quinze. Boa, Susana, boa. 10 segundos. Boa, Yuri. Parou. Recasou aí. Vamos lá. Mais um minuto. Se prepara. Vai, tá valendo. Muito bem. Quinta é um. Isso, dois. Muito bem, muito bem. Vamos, 30 segundos. Isso. Vamos, falta 20 segundos. 20 segundos. Muito bem, dois. Muito bem, dois. 10 segundos. 10 segundos. Parou. Vamos descansar aí. Vai. Tá valendo. Isso. Boa, boa, boa. Muito bem, Júlio. Muito bem. Isso, isso. Movimenta mais, movimenta mais. Está fazendo muito bem. Trinta segundos. Después van a pasar, van a botar aquí en la cintura. Van a levantar el cuerpo y van a pasar rápido. Bien. Después van a botar la cabeza y van a pasar bien. Continuo, ¿entendió? Ese tres tienen que pasar, son 30. Vamos a hacer 10 de un lado, 10 en la, 10 en la yovelo, 10 en la cintura y 10 en la cabeza. Vamos. Eso, vamos, Susana. Primero, Joel.
Bora, 10, primero 10 los hielos, rápido. 10 en la cintura y 10 en la cabeza. ¿Te prepara? Ese es un poco para atrás, George. Para poder olear a vos, ¿sí? Ahí. ¡Vai! 10 rápido, vamos. 6, 4, 3, 6, 7, 8, 9, 10. En la cintura, cintura, cintura. ¿Qué? En la cabeza ahora. ¡Bora, bora, bora, bora! ¿Ya? Aproxímese ahí, que ahora es diferente. Aproxímese ahí, Susana. Aproxímate. Se aproxima ahí. Ahora van a pegar. Con una pierna frente y una trago, se van a hacer esta agachamiento. Uno. Y después, trucando las piernas. Diez de cada uno. Vamos. ¡Fue! ¡Se prepara! ¡Vamos! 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 Y después alternando. 6, 8, 9, 10. ¡Bora! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¡Bora! 9, 10. ¡Voy! Ahora van a pasar esto. Ustedes van a pasar. Subo. Ese uno, después este. Tá. Tá. Subo primeiro, esse. Desce bem. Três. Bora, cara. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Levanta a perna. Nove. Levanta esse joelho. Levanta a perna. Não tá na vez. Agora aqui, né? Esse. Três. Desce, cara. Quatro. Desce. Bora, galera. Não para. 2, 9, 10. Vamos, e o último. Dá pra frente, Susana. Oi? 9, 10. Agora, o último. Você vai fazer o último. Vai fazer assim, desse cantinho. Aham. Vai fazer esse. Vai, baixa ele. Vai fazer 15 de cada um. Vai fazer 3. Vai, nós. Esse daí é pra matar. É. Para, esse é o último. Último é esse. Vai. Vamos. O batinho é de la mitad. Esse batinho. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1. Vamos, esse. 2, 3, 4. 5. Postura, galera! 7. Você tá com 9. Deixa queimar. 10. 11. Deixa 12, ver. 13. 14. 15. E aí, continua a mergulha. Agora vamos passar para as flexões. Primeiro vamos começar. Primeiro vamos começar desde 30, entendeu? Você vai fazer 10 normais. 10 de mergulho e 10 com um braço e um coração. Entendeu? Você vai fazer 10 flexões normais. 10 de mergulho e 10 para um braço. Assim, este que são assim: um braço e um braço. Se prepara, vai! Vamos! Vamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um braço, eita. Esse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Agora vamos passar pelos abdominais. Vamos fazer 6 séries de 15 abdominais. El que você quiser. Entendeu? Vamos fazer 15 abdominais rápido. Faz um jeito. Depois troca. Faz outro tipo de abdominais. Vai ser 6 tipos de abdominais diferentes. Vamos para primeiro. Vamos, Susana. Se prepara. Vai. Vamos. 15? 15 é só. Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vai, Suzana! Aqui! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bora! 10! 8! 2, 3, 2, 15, 15, 2, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vou fazer 16, que vão ficar tortas. Vai, Suzana. Fizeram lá 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 1. 2, 3, 2, 15, sentou? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tira o pé do chão. 11, 12, 13, 14, 15. Vamos. Ah, vamos puxar uma questão. Vamos lugar aí. 5 minutos, vamos lugar. Cruza a perna e vai à frente. Afasta as pernas, vai à frente de novo. Aí vai pro lado, toca na pontinha do pé. O abraço, pé. Tem que segurar. Troca. Aí, volta no meio. Fecha a perna. Perna estendida. Vai à frente. Volta, cruza uma perna por cima, passa o braço, olha lá para trás. Troca. Voltou. Senta aqui no pé. O pé, pé vivo, vai atrás. Bota a mão no chão. Longa. Voltou. O braço. Ombro. Você gosta desse? Troca. Passa a colorinha. Colorinha eu faço. Pescoço, por chamar. Em cima. Por lado.
Troca. De cócoras. Vai botar, bota a mão no chão e estende as pernas com a cabeça para baixo. Sobe devagar, vai subindo devagar, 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 por último a cabeça. Isso. Aí. Bueno, qué legal que la gente ya es otro tren más. Ya solo nos falta nos despedir y agradecer a vos. Fue muy bueno siempre rever a vos, entrenar siempre. Son cosas que la gente no debía haber perder nunca, ¿entendido? De echar de practicar, de entrenar, de superar. Obrigada, coach, por mais treino. Obrigada, amiga. Muito bom. Obrigada por mais treino. Tchau. Beijo. Tchau, galera. Beijo.